Galerinha, ó, chegou um cara aqui com ômega CD na plata, nave. O Joel, vou chamar ele aqui para nós filmar aqui e falar o que ele tem, o que ele não tem, o que ele vai fazer, projeto novo. E é isso aí. Mas beleza, vamos lá. Vou chamar ele para apresentar então. Então, Joel, diz o que tem de projeto, qual são as tuas rodinhas, a roda, a suspensão, qual é o projeto mais pra frente, o que tem de roda aí? A roda é Powertech original, suspensão Ard 6. Mexe, e... montar com quem? Com quem botou a suspensão? Bom, alemão suspensão. Ah, alemão, beleza. Qual é o teu projetinho pra frente, o que tu pretende fazer mais nesse carro? Qual é o teu sonho? Botar as rodas 20. Oh, botar as 20. A gente nesse aqui fica, já é chato, né? É. Ficar as 20 ainda. E o que tem mais de projeto assim? Tem ponta de eixo? É, tem as balanças cortadas, tem os negócios. É tudo preparado pra isso aí. Isso, tem um safe sim. É, daquele naipe, né? Isso. Mas beleza então, vou filmar mais um carro pra vocês aí. É como eu te falei, tipo, nem todo mundo gosta de aparecer, então a gente não pode forçar. A gente só pede pra falar o que precisa, o que tem no carro, e a gente não força a pessoa a gravar, entendeu? Fica pela pessoa mesmo. Então já deixa o seu like, comenta, compartilha, vou fazer um videozinho dele aí. E vocês acompanhem, fechou? É nóis, falou! Montanha, Bom Retiro. Ei, selinho original, tá? Então quer dizer que o carro é de procedência. Tetinho solar, naipezeira. Carrinho é top. Interior por dentro, só. Posso abrir a porta? Aí rapaz, carro todo original, naipe, olha só, olha o interior dele, cara, que carrinho top, um Omega CD, naipe mesmo, topzera, cara, que chato, que Omega bonito, aí ó, aquele naipe, ó, a lataria, chama, garagem filmes, vem pra família, entra pra família aí. Inscreve, comenta, compartilha, deixa seu like, pesadão. Pô, esse pé é bastante pesado mesmo, porque o carro é pesado, é uma nave, é daquele jeito, naveira mesmo, show de bola.